galera do meu canal, beleza? Eu sou o John e hoje a gente vamos brincar de aventureiro. Como vocês tinham visto na parte 1, essa é a parte 2. Beleza, galera? Vamos construir de novo. Me ajuda aqui. Vamos caçar madeira. Sem saída. Tá abrindo um buraco, galera. Quase pra cair. Cuidado aí. Me dá aí, John. Galera, eu vou emprestar pro meu primo Jones que tá gravando agora. Deixa eu mostrar. Então, galera, desculpa por ter colocado o dedo aqui na cama. É que eu tinha um espinho aqui no meu dedo. Eu fui tirar. Aí, sem querer, eu coloquei o dedo na cama. Galera, eu acho que tem algum espinho aqui no frango. Aqui, ó. Olha que perigo, velho. Olha que perigo. Olha o tamanho. Ah, porque, galera, como vocês estão vendo, aqui é só a skin de quiabem. Então, toma cuidado. Vamos colocar rumo. Acho que furou meu pé. Vai gravando. Galera, olha a floresta que linda hoje. Mano, aqui tá cheio de garrancho, velho. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês aqui. A selva. Galera, desculpem aí, galera. Se eu não faço vídeo certo. Se meus vídeos é muito ruim. Desculpe. Desculpe. Mas olha isso daqui, galera. Eu tô indo daqui. Sabe onde que eu saio daqui? Lá no riacho. Lá no riacho. Vocês devem estar perguntando se nós estamos brincando de selva. Cadê o Badoc? É, galera. Badoc. Nós esquecemos de Badoc. Esquecemos. Nós estamos aqui desde ontem. Mano, de ontem de noite. Galera, eu vou ver onde que essa estrada dá. Mano, eu acho que é só por aqui mesmo. Eu acho que... Gente, acho que tem mais pra frente. É, tem mais pra cá. Eu acho que nós vamos chegar lá naquela cerca. Onde nós temos que atravessar a cerca para chegar no riacho. O problema é nós se perder aqui. Tirar o garrancho. Ih, galera, aqui não vai dar pra passar não. Tem mais lá pra frente, ó. Então aqui é mata fechada mesmo. Mata fechada mesmo. Então vamos voltar. Vamos. Isso aqui é muito mato.
Muito mato. Então vamos por aqui. Nós vamos tentar ir por esse caminho. Eu não sei se a gente voltou por ele. Mas... vamos. Então, galera, vocês devem estar perguntando por que a câmera tá lá embaixo. Pois é porque eu tô abaixando para os galhos não coisar a minha cabeça aqui, né? Tem muito galho.